Gente, conheça o secador de cabelos Gama Italia Eleganza Plus Cerâmica Ion. É beleza todos os dias, com brilho intenso e zero frizz. Com 2.100 watts de potência e motor profissional AC, ele garante uma secagem muito mais rápida e resultados dignos de salão, direto no conforto da sua casa. A exclusiva tecnologia cerâmica Ion libera íons negativos que reduzem o frizz, selam a cutícula capilar e preservam a umidade natural dos fios, deixando seu cabelo com um brilho incrível e muito mais macio. São 2 velocidades, 3 níveis de temperatura e um jato de ar frio para garantir o acabamento perfeito e duradouro do seu penteado. Elegante, potente e eficiente, o secador Eleganza Plus é a escolha ideal para quem quer performance e a qualidade de um secador profissional a qualquer hora. Tecnologia profissional cerâmica Ion para os seus cabelos. Siga e curta a nossa loja. Piscinas na Hora. Somos especialistas em diversão.